sua argumentação, o ministro do Superior Tribunal de Justiça alega que o desembargador Rogério Favreto, que no último domingo atendeu o pedido feito por parlamentares e determinou a soltura do petista, é incompetente para julgar a questão. Incompetente no sentido técnico da palavra incompetente. Não? Quer dizer, ele não tinha competência jurisdicional para analisar o fim da decisão. É óbvio e ululante palavras da ministra. Sabe o que significa ululante? Excessivamente claro, transparente ao excesso. Então ela disse, abre aspas, é óbvio e ululante que o mero anúncio de intenção de réu preso de ser candidato a cargo público não tem o condão de reabrir uma discussão acerca da legalidade do encarceramento, normalmente quando, como no caso, a questão foi examinada e decidida em todas as instâncias do Poder Judiciário. Foi o que...